É isso aí, galera. Não é fácil, né? Essa vida nossa aí tem que ser forte e não pode medir esforços, né? Então, 1h20, 1h57 da manhã. Tô saindo aqui de Sorriso. Avisei a Thay já, tô saindo, né? Eu vou sair esse horário aqui porque daí eu não pego muito trânsito nesse trecho de Sorriso a Cuiabá, que é terrível essa BR nesse trecho aqui. Então, ó, acompanhando nós na viagem, hein? Fechou? Olha, pra você ver como é que é o movimento dessa BR aqui em Sorriso. É 2 horas da manhã, já tem gente aí na estica, acelerando pra não pegar caminhão, não pegar muito movimento de manhã. Chegando em Cuiabá ali já alivia, já fica pista dupla, é mais tranquilo daí de andar. Cuiabá agora, passando em Cuiabá aqui, parei de tomar um café, deu um pouquinho de sono, um cansaço e fome bastante. Peguei uns docinhos aqui pra dar uma agitada no cérebro, pra não querer dormir. Olha o sol nascendo. O sol, meu Deus do céu, não aparece. Ah lá, agora focou. É tranquilo, estrada bem pouco movimentada esse horário aqui. A Thay já me deu bom dia já. Acabei acordando ela, eu acho, sei lá. Vamos seguir mais um pouco aí. Vamos se falando. Oh, I've been taken and forsaken every time. Olá, pessoas, apareci. Hoje já é segunda-feira. Nós estamos aqui em Rio do Sul ainda. O Rafa já tá saindo de Ponta Grossa já. Ele tá voltando, graças a Deus. Ontem deu um domingo de sol bem bonito, mas nós não saímos muito porque tava muito lotado aqui no parque. Muita gente. E pra mim é difícil controlar 3 meninos e os cachorros, né? Sozinha. Nós saímos pra brincar um pouquinho de tardezinha e logo voltamos pra dentro da van. Vou levar o lixinho ali. Agora eu vou dar uma aula pros meninos, põe eles estudar e esperar o Rafa chegar, né? Já tá morrendo de saudade, não vê uma hora dele chegar. Olha a cor que tá a van do perrengue que eu passei. Isso que já pegou chuva, já. Vocês têm noção, o torrão de terra que tava nos estribos, eu lavei os estribos ontem. Aqui, ó. Olha a terra que caiu. Olha aqui. E eu andei bastante, né? De lá de Vidal Ramos pra cá e peguei chuva, então. Agora vamos organizar essa galera pra estudar. Nada!
os pintinhos. Quanto tem? 4. Se nasceram mais... Quantos pintinhos ficaram no total? Desenhos, em cima do reduto igual fez com nós aquele dia do ele tá fazendo a volta, mãe. Olha lá, fica aqui, Miguel.